O rock não nasceu para ser discreto. Ele chegou quebrando barreiras, mudando a cultura e marcando gerações. De riffs explosivos a letras que viraram hinos de revolta e emoção, algumas músicas se tornaram simplesmente inesquecíveis. Hoje você vai conhecer as 10 canções mais icônicas que definiram o espírito do rock para sempre, apresentadas em ordem cronológica. Distortion Sony, o tempo do som, exato e eterno. Distortion Sony, o grito da história que rasga o inferno. Tutti Frutti é pura dinamite sonora. Lançada em 1955, a faixa é um dos pilares do twist rock, misturando boogie-woogie, blues e uma energia nunca antes vista. Little Richard trouxe não só a batida acelerada e o piano frenético, mas também a performance extravagante, com seus gritos característicos, o lendário Avo Bopaloo Bopalop Bam Boom. Essa música abriu caminho para a irreverência no rock e influenciou diretamente nomes como Elvis, Beatles e Rolling Stones. Mais do que um hit, Tutti Frutti foi a explosão da liberdade musical, marcando o nascimento da atitude rocker que desafiava padrões e inspirava juventudes no mundo todo. Elvis Presley não era apenas o rei do rock, ele era o showman definitivo. Jailhouse Rock é a síntese do seu estilo, voz poderosa, presença de palco explosiva e uma energia que misturava música e performance. A canção foi lançada junto com um filme homônimo, e a cena em que Elvis dança cercado por prisioneiros virou um dos momentos mais icônicos da cultura pop. Musicalmente, traz um ritmo vibrante e letras cheias de irreverência. Essa música consolidou Elvis como ídolo mundial e ajudou a transformar o rock em espetáculo de massa. Buddy Holly pode não ter vivido muito tempo, mas deixou um legado gigantesco. That'll Be the Day é um exemplo perfeito da sua genialidade. Simples, melódica e cheia de frescor. Lançada em 1957, a canção capturou a essência da juventude da época e abriu espaço para o rock mais limpo, com vocais suaves e arranjos que fugiam da agressividade do rock primitivo. O impacto foi tão grande que chegou a inspirar diretamente os Beatles, que começaram tocando versões dessa faixa em seus primeiros shows. Holly mostrou que o rock também podia ser sensível e acessível, ajudando a definir a estrutura da canção pop moderna. Se existe uma música que define o nascimento do rock é Johnny B. Goode. Com um riff simples, direto e absolutamente viciante, Chuck Berry criou o molde do rock, energia, rebeldia e juventude. A letra, semi-autobiográfica, fala de um garoto pobre que sonha em vencer através da música, um tema que se tornou universal. Berry não só popularizou a guitarra como instrumento principal, mas também inspirou Beatles, Stones e praticamente toda a geração seguinte. Não à toa, essa música foi enviada até para o espaço, no disco dourado da Voyager, como um símbolo da cultura humana. Love Me Do é o marco inicial da trajetória dos Beatles, uma canção que, apesar da simplicidade, carrega um enorme peso histórico. Gravada em 1962, ela mostra um grupo ainda em busca de sua identidade, mas já com traços claros do carisma que conquistaria o mundo. A harmônica de John Lennon dá o tom melancólico e marcante da faixa, enquanto a voz de Paul McCartney conduz a melodia com uma ingenuidade sincera. A divisão dos vocais entre John e Paul cria uma harmonia crua, mas autêntica, que viria a se tornar uma das marcas registradas da banda. Musicalmente, é direta, sem floreios ou grandes experimentações, sustentada por uma batida simples e repetitiva, mas eficaz em fixar a melodia na mente do ouvinte. So please, love me do. Com o riff criado por Keith Richards em um devaneio noturno, Satisfaction nasceu quase por acaso, mas se tornou um dos hinos definitivos do rock. A música captura o espírito de insatisfação e rebeldia da juventude dos anos 60, questionando o consumismo e a hipocrisia da sociedade. O riff é bem direto, contagiante e impossível de não reconhecer. Mick Jagger trouxe uma interpretação cheia de ironia e sensualidade, consolidando os Stones como os bad boys do rock. Até hoje, esse som é a representação máxima de revolta em forma de música. Se existe uma música que mostra como Jimi Hendrix reinventou a guitarra, é Purple Haze. Lançada em plena era psicodélica, ela trouxe distorções, efeitos e técnicas de execução que ninguém tinha visto antes. Hendrix transformou o instrumento em uma extensão de sua alma, usando bends radicais e improviso explosivo. A letra, envolta em mistério, mistura poesia surrealista com sensações psicodélicas. Purple Haze não é só um clássico, é a revolução sonora que abriu caminho para o rock experimental, o heavy metal e tudo que veio depois.
Light My Fire é a canção que colocou o The Doors no mapa e imortalizou o astro Jim Morrison como ícone da contracultura dos anos 60. A faixa, lançada em 1967, combina o vocal magnético de Morrison com o teclado hipnótico de Ray Manzarek e solos extensos que misturam rock, jazz e psicodelia. Mais do que uma música, é um mergulho na atmosfera lisérgica da época, refletindo o espírito livre e experimental do movimento hippie. A letra, com seu convite ambíguo ao desejo e à libertação, se tornou um manifesto de sensualidade e rebeldia. Light My Fire ajudou a definir a psicodelia como linguagem e consolidou os Doors como uma das bandas mais ousadas e enigmáticas da história do rock. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Lançada após a morte do vocalista Bon Scott, Back in Black foi o renascimento do AC/DC, agora com Brian Johnson nos vocais. Com um dos riffs mais potentes e marcantes do hard rock, a música é uma celebração da vida e da resistência. O álbum homônimo se tornou um dos mais vendidos da história, e essa faixa em especial virou um hino imortal. Direta, pesada e cheia de atitude, ela simboliza a essência do rock: força, energia e imortalidade. Quando Smells Like Teen Spirit chegou às rádios, mudou tudo. O rock dos anos 80 estava dominado pelo glam e pelo virtuosismo, mas o Nirvana trouxe crueza, simplicidade e raiva genuína. A música virou o hino da geração X, canalizando o tédio, a revolta e a sensação de vazio dos jovens dos anos 90. Kurt Cobain, com sua voz rasgada e sua guitarra distorcida, criou um som que parecia desleixado, mas carregava uma intensidade única. Essa faixa não só levou o grunge ao mainstream, como também provou que o rock podia renascer de forma brutal e autêntica. Aí estão 10 músicas que não só marcaram o rock, mas também transformaram a cultura, a sociedade e até a forma como sentimos a música. Qual dessas é a sua favorita? E qual outra música você acha que merecia estar nessa lista? Curtiu o vídeo? Então não se esqueça de deixar o seu like, seguir o canal e compartilhar o vídeo com seus amigos metaleiros. Aproveite para ouvir nossa playlist completa com todas as faixas que apareceram aqui. Um abraço metálico e até o próximo vídeo.